que se chegar mais perto, eu não vou te largar. Você não pode me ligar e dizer que sente a minha falta. Eu não quero ter essa conversa por telefone. Você não pode mandar torpedos, não pode mandar e-mails, nem deixar recado no meu Facebook. Se você sente mesmo a minha falta, você tem que crescer, entrar no seu carro e vir aqui me ver. Eu tô aqui. Como é que sabia? A Shiri enviou um torpedo sobre o seu pai, aí eu vim. Tá... Como é que tá o seu pai? Ele tá bem. Que bom. E eu sei que não posso ligar pra você. É, não pode. Eu sei. Eu te magoei, desculpa. Não sei por que perdi tanto tempo fingindo que eu não sentia nada. Eu acho que eu não queria me sentir assim. Dói muito. Mas eu te amo, eu tô completamente apaixonada. Eu não quero saber se você acha tarde, eu tô falando assim mesmo. Fala alguma coisa. Peraí. Você tem que saber que se chegar mais perto, eu não vou te largar. Eu te amo. Que bom. Comigo numa coisa idiota. Essa coisa é o casamento da sua irmã? Temos quanto tempo para chegar lá? Algumas horas. Quer fazer o quê? Uma loucura. Ah, agora eu sei por que não queria tomar café comigo. Por quê? Você come que nem um bebê dinossauro. Nem mastiga. Acha que pode se acostumar com isso? Acho que sim. Que bom. Espero que a gente faça isso muitas vezes. Sério? Uhum. Eu tava pensando. A gente tem que inventar regras novas. E eu quero poder te chamar de querida, amor. Amor eu não sei. Não? Uhum. E abraços? Claro, quero segurar a sua mão. Nossa, a gente tá progredindo. E eu também quero deixar a porta aberta quando fizer xixi. É melhor não. Vou fazer isso o tempo todo. Vai ficar estranho. Thank you.